O confronto aconteceu na BR-153, agora conta comigo. Aqui no painel deste caminhão, 1, 2, 3, 4, 5 disparos só nessa região aqui. E de acordo com a polícia, várias viaturas do CPE que estão aqui no local, eram 3. Eram porque um morreu, está ali à frente das viaturas já caído, um homem sem identificação e 2 seguiram aqui por esta mata que dá acesso à Vila Moraes. Essa região da 153 dá acesso à Vila Moraes, Conjunto Caiçara e também Jardim Novo Mundo. Eles fugiram, um morreu. Agora, quem são esses homens, né? A polícia também está investigando, mas há indícios de que seriam ladrões de carga. Porque inicialmente, mesmo não tendo identificação, os policiais reconheceram, né, porque geralmente encontram esses bandidos várias vezes por aí, reconheceram este que morreu como ladrão de carga. Nós vamos atravessar aqui para a gente mostrar com cuidado, porque a BR-53 mesmo na madrugada é movimentada. A movimentação ali já da polícia, da equipe técnica, né, da polícia junto ao IML e também peritos criminais. O IML vai recolher o corpo. Esses carros todos aqui são da Polícia Militar e da Polícia Civil. Né? Estes homens estariam dentro do caminhão com bloqueadores de sinal e uma arma calibre 38. Aqui agora são só vestígios do que aconteceu, estilhaços de vidro, o caminhão parado, né? E só aconteceu este confronto, né? De acordo com os relatos da polícia que está aqui no local, não quis gravar, mas nos deu as informações, é que este caminhão, ele passava aqui pelo local e no momento da abordagem, eles tentaram fugir, tentaram ir embora, né? E aí começou o confronto. E tudo isso aconteceu porque a polícia, as equipes de CPE estavam fazendo já buscas sobre informações de ladrões de carga, porque no período da manhã havia acontecido um roubo de carga, né, numa cidade aqui próxima, e eles estavam fazendo diligências. No momento então que tentaram a abordagem, eles não pararam, aconteceu o confronto, um morreu, 2 fugiram e agora segue a investigação da Polícia Civil.